Você conhece essas duas palavras? A primeira é tosse e a segunda é café. A primeira a gente pronuncia coffee e a segunda a gente pronuncia coffee. Um exemplo com cada uma delas. I couldn't stop coughing. I couldn't stop coughing. Eu não conseguia parar de tossir. A cup of coffee. A cup of coffee. Uma xícara de café. Então, tome cuidado, porque ao dizer cough time, você pode estar dizendo hora da tosse, em vez de coffee time. E aí, curtiu a dica? Curta, comente e compartilhe. Até a próxima.